Próxima segunda, a novela ganhadora do Emmy, Império. Picture yourself in a boat on a river with tangerine trees and marmalade skies. Somebody calls you, you answer. Sua vida vai mudar daqui pra frente. O senhor já matou alguém? Eu não, mas a minha arma já. Eu quero escândalos. Escrita por Aguinaldo Silva. Próxima segunda, estreia a sua novela das nove, Império.